Bom dia, eu sou Alexandre Matias, esse é mais um Climatias Diário. Hoje é segunda-feira, dia 15 de junho de 2020. Como é que estão as coisas por aí? Por aqui segue esse frio, esse clima horroroso, ninguém merece, né? Mas vamos deixar isso para lá e contar as novidades, né? Primeiro que eu tô aí na contagem regressiva pro Climatias número 100, né? Faltam 10 programas e nesses últimos programas eu vou fracionar aí o tempo em quatro metades, quatro partes de 5 minutos. A primeira parte você já está nela, que são a conversa inicial, essas famosas preliminares, né? Eu dou aqui a esquentada no programa. Depois temos o convidado do dia. Depois eu falo sobre o assunto do dia, que no caso é disco, que segunda-feira é dia de disco. E no final temos a primeira participação de um espectador no Climatias. Eu vou deixar justamente nos 5 minutos finais. É claro que isso aí eu não estou sendo muito rígido, né? Pode ser que eu acabe essa parte inicial antes dos 5 minutos, pode ser que a dica não dure tanto, tanto do meu convidado quanto do espectador que se autoconvidou. Demais vocês estarem mandando. Tem gente mandando mais e manda mais. Quanto mais, melhor. E não vou anunciar quem são os espectadores, né? Você vai ter que ver até o fim para saber se entrou o seu vídeo ou não, se hoje foi o seu dia de ser contemplado. E se você está vendo no Instagram, você só vai ver os 15 primeiros minutos, né? E está vendo aí a última fase do Climatias no Instagram. Eu vou até o programa número 100, do 101 em diante eu continuo anunciando e mandando você fazer exatamente o que vou pedir para você fazer agora, clicar no título do programa, quando descer a aba. Tem um link e você clica no link e o link te leva para o canal, para o vídeo no YouTube, onde você pode assistir o Climatias inteirinho. Tá falando que segunda é dia de disco, né? A contagem aí, será que eu vou manter isso? Eu ainda estou pensando como é que vai ser essa nova divisão dos dias a partir desse novo Climatias que começa a partir do programa número 101. Isso também tem a ver com essa mudança de horário, né? Vocês estão vendo, os programas estão chegando mais tarde e, ao mesmo tempo, eu quero deixar um pouco descontextualizado do dia em si, entendeu? Por mais que eu comente alguma coisa que pode ter acontecido, como, por exemplo, a prisão da nazista hoje cedo, foi uma boa notícia, era tudo que ela queria, né? Mas vamos ver o que vai acontecer agora. Como a própria temperatura do dia, mas isso fica mais como registro para quem vê logo no começo, logo que eu publico, né? Lembrando que se você aperta aí o sininho que tem do lado do canal de assinatura, toda vez que eu publicar o vídeo vai aparecer na tua lista de notificações aí que tem vídeo novo aqui do Climatias. Acho que é isso para começar. Ó, 3 minutos, nem chegamos em 5. Tinha mais outra coisa que eu ia falar, mas pode ser que eu recupere isso depois. Ah, tem a questão do Diga Lá, que a partir desse programa a gente não tem mais Diga Lá. Eu vou falar mais disso depois. Vou agora chamar meu amigo Theo, que vai contar algumas dicas que ele sugere aí para esse período de quarentena. Diga lá, seu Theo. Obrigado pelo convite aí para dar. Fala, Matias, tudo bom, bicho? Obrigado pelo convite aí para dar dicas para a galera aí no Matias nessa quarentena. E eu vou falar hoje sobre um livro, um som e um filme para ver. E todos têm uma relação um pouco, né? Tem uma relação que são coisas meio uma estética mais punk ou falam sobre o punk. E eu acho que eu vou começar falando do livro, que é um livro de história do punk, que é um livro de entrevista, então eu diria que é quase um livro documentário que eu li agora na quarentena e eu adorei, e chama Uma História Sem Censura do Punk ou não. Mate-me, por favor. Esse Clássico. filme, tá aqui o livro, esse é o primeiro volume. E é um livro muito interessante, é só de entrevista, tem entrevista do Lou Reed, do Iggy Pop, John Cale, Perry Smith, Blondie, bicho, a lista, Tom Verlaine, Richard Hell, a lista é enorme. E ele faz esse panorama desde do Velvet Underground, lá do final, sabe, dos 1967, saca? Até Ramones, Blondie, Television.
E ele vai contando essa história por meio de entrevistas sobre como o punk foi se desenvolvendo, se criando, quando apareceu os Zibidibs, a revista punk e tudo mais. É um livro muito interessante e vale muito a pena ler aí quem tiver interesse pela história do punk, ou mesmo quem só tiver a fim de ouvir um pouco de história, curte ler a história da música, uma boa recomendação. Agora, sobre o filme, eu estava esses dias no MUBI e achei um filme de um diretor que eu gosto muito, que é o Lloyd Kaufman, que é um diretor de filme trash gore americano, que chama Tromeo and Juliet, Tromeo e Julieta, que é uma versão de Romeo e Julieta, juventude anos 90, meio trash, assim, Nova York. E é foda, eu achei muito foda o filme, assim, curti muito ver, é bem trash. E é uma desconstrução da história, assim, do Romeo e Julieta. E realmente fez minha cabeça, assim. E uma coisa muito legal do filme, que é uma dica relacionada com o filme, é que a música principal da trilha sonora, eu diria o tema, talvez, é Sacrifice, do Motorhead, que é um musicão que eu adoro. Adoro a banda e adoro essa música especificamente. E o narrador da história é o Leme do Motorhead. Então também tá aí uma dica secundária do filme, Motorhead. Agora, o disco, eu tava dando uma olhada numa discografia de uma banda que eu adoro, que é uma banda inglesa de pós-punk ou de punk. Eu diria que é uma banda que eu tenho medo de falar que ela é punk, tenho medo de falar que ela é pós-punk, ela é muitas coisas. É uma banda muito única, muito importante, eu acho, pra mim, assim, que é o The Fall, que é uma banda que tem uma discografia enorme. Só que eu tava olhando a discografia e eu achei esse disco, que eu não tinha escutado ainda, que é o Band Sinister. Clássico. Band com E, Band Sinister, que é um puta disco, sinceramente, eu achei maravilhoso, eu fiquei super animado com o disco. E o nome do disco é inspirado no livro do Vladimir Nabokov, Band Sinister também, então fica aí uma dica relacionada com o livro, com o disco. E esse disco é um disco muito interessante do The Fall, de vez em quando ele é meio pós-punk mesmo, tem umas coisinhas mais assim, só que tem umas músicas mais loucas. É um disco grande, comprido, mas que eu ouvi com muita fluidez, assim, eu coloquei pra escutar e saí, escutei tudo, assim. Ele é muito bom, vale muito a pena, eu acho a capa muito bonita. E é uma banda que, se você não escutou nada, vale a pena ir atrás de mais coisa, porque é muito bom, realmente tem uma discografia muito boa. E fizeram muita música ao longo dos anos que o Mark Smith lá ficou vivo. Eles lançaram praticamente quase todo ano um disco ao vivo ou um disco normal. Então é isso, essas são as minhas dicas. Fiquei muito feliz pelo convite, Matias. Galera, espero que vocês aproveitem, consigam escutar os livros e os discos e os filmes. E é isso aí, um abração. E é nóis. Paz. Demais, Theo. Comentários breves sobre as dicas do Theo. O Matme, por favor, é escrito todo em primeira pessoa, porque ele não são simplesmente entrevistas, né? Ele vai colocando só as respostas às perguntas, e foi feito pelo Legs McNeil, junto com a... Putz, eu tenho esse livro, é fácil, tem uma mulher que escreve o livro com ele, co-escreve, faz toda a parte de entrevista junto. Putz, fico devendo aqui, deixa eu dar uma busca aqui rápido, né, para também não escapar esse nome. Mas o Legs McNeil foi o primeiro, escreveu o fanzine punk, primeiro fanzine da história. E peraí, deixa eu ver aqui certinho esse filme. Gillian McKen é o nome dela. Ela escreve junto com o Legs McNeil esse livro. Eles fazem todas as entrevistas com todos esses nomes que o Theo comentou, e em seguida colocam um falando atrás do outro. Você não tem a pergunta do entrevistador, né? É um formato que a gente chama de história oral, e acho que o subtítulo do livro é inclusive isso, uma história oral do punk. É muito bom, divertidíssimo, mesmo para quem já conhece as histórias, saca? É muito legal, os caras falando muita merda e contando, né, a história, as pessoas que realmente fizeram parte disso. O outro comentário é o The Fall, né, que é essa banda liderada pelo Mark Smith, que morreu há 2 anos.
Eu pude ver um show deles em 2017 em Manchester, uma longa história, depois eu conto, eu estava comentando isso com o Theo. E o Mark, o The Fall, como o Theo coloca, tem disco todo ano, é uma banda que vale um mergulho aí. Além desse Band Sinister que o Theo cita, eu sugiro um outro disco, chama Total Stern, também é dos anos 80, que é a época mais importante da banda, né, quando eles criam a sonoridade, que é basicamente pós-punk com o Mark Smith xingando no vocal, né, aquele vocal bem, sotaque bem pesado do norte da Inglaterra. Banda clássica da história da música inglesa, né, nasceu em Manchester, pude ver o show deles lá, e tá inclusive no meu outro canal do YouTube, se você for procurar. É, tem lá a íntegra desse show que eu assisti. Acho que foi o antepenúltimo show do Fall. Esses são os comentários sobre o convidado de hoje, o grande Theo, baterista da banda Sofia Chablau, um enorme peso de tempo, e também da banda Pelados, que tá para lançar seu primeiro disco de estreia até agora. Cadê, cara? Lança logo! Já ouvi, bonzão, quero falar mais dele. E falando em disco, hoje é dia de disco, então vamos a um disco. Um clássico da música brasileira, Samba Esquema Noise, Mundo Livre S.A., o primeiro disco do Mundo Livre, lançado em 1994, portanto, lá vão, caraca, meu, 26 anos, é isso? 36 anos? Não, 26 anos. É... disco que foi relançado pela Fatiado, Assustado, desculpa, sempre confundo as duas, Fatiado é a loja de discos que tem no Sumaré, Assustados é o selo de discos do Rafa. É, eles lançaram, inclusive, parece que a primeira versão que eles fizeram, inclusive adaptaram todo o encarte do CD. O primeiro disco do Mundo Livre foi lançado ainda em vinil. Eu nunca tinha visto em vinil, mas aquela primeira safra do Banguela, que era o selo que o Miranda fez com os Titãs no começo dos anos 90, que revelou os Raimundos, o Mascavo Roots, o Little Quail, a banda do Gabriel do Autoramas, primeira banda, clássica banda, o Graforeste Larmônica, do Frank Jorge, e qual que era a outra banda? Little Quail, Raimundo, o Mundo Livre S.A., claro. São os cinco primeiros discos do Banguela, e eles foram lançados em vinil na época. Quando a Assustado lançou esse disco, a primeira versão era em vinil amarelo. E eu não sei, eu acho que isso é meio lenda urbana, não fiz a pesquisa certinho, desculpa, se a primeira versão do primeiro disco do Mundo Livre foi lançado em vinil amarelo. Acho pouco provável, porque o vinil já era um formato que a indústria tinha determinado que estava em decadência e não tinha muita invenção no formato, nesse formato. Era muito mais uma coisa que, ainda tem gente que só escuta no vinil, vamos pensar vinil. Logo, um ou dois anos depois, acaba isso. O Mundo Livre é uma banda que em 94 já tinha 10 anos de carreira. Era uma banda punk no Recife, liderada pelo Fred 04, jornalista, e foi repórter da Globo local, se não me engano, no Recife. E é uma das primeiras bandas do movimento Mangue Beat, né? Ele e o Chico Sainz, líder da Nação Zumbi, se encontraram num determinado momento ali no final dos anos 90, dos anos 80, começo dos anos 90, e começaram a pensar o que eles poderiam fazer para conseguir emplacar as bandas deles, e bolaram essa ideia de radiografar o Recife de um ponto de vista global, né? Pular a passagem por Rio e por São Paulo para fazer as conexões com o mundo, né? E junto com isso, vários outros personagens, né? O Renato L, que depois foi secretário de Cultura do Pernambuco, jornalista, brother também, gente finíssima, sangue bonzaço. O HD Mabuse também, outro figura importantaça também, outro brother, que é ligado aí à inovação tecnológica, estava no começo do CESA, que é o Centro de Estudos de Software Avançado do Recife, um movimento pesado em relação à tecnologia que aconteceu principalmente no Recife, mas no começo do... não principalmente, né? Mas Recife era um dos principais polos da discussão de software livre
que é uma discussão muito importante hoje, mas no Brasil, na virada do século, tinha esse foco no Recife. E o Mabuse, que era desde o primeiro momento do Mangue Beat, estava lá nessa outra história também. O DJ Dolores também começa ali a discotecar nessa época, tem uma conexão deles tanto com o que aos poucos foi sendo chamado por World Music. Tem um disco do Khaled com Salif Keita, se não me engano, é esse o nome. Dois caras da Argélia. O Khaled ficou até popstar durante os anos 90, mas que é um disco crucial aí pro começo do Mangue Beat. Você escuta e fala assim, caraca, meu, um monte de referência que tem a ver. Essa coisa de pegar o local e jogar pro global. E claro, toda a cena de Manchester, Stone Roses, Happy Mondays, Primal Scream, meio puxado, né? Eles não são de Manchester. Mas essa cena de indie dance inglesa, o hip hop nos Estados Unidos, enfim. E claro, as tradições culturais pernambucanas. Eu acho o Samba Esquema Noise, que tem esse nome em referência ao primeiro disco do Jorge Ben, Samba Esquema Novo, melhor disco do que o primeiro disco da Nação Zumbi, o clássico da Lama ao Caos, que tem músicas mais emblemáticas, mas eu não gosto da produção do Liminha, sabe? Eu acho que ele acaba reduzindo aí todo o elemento percussivo da Nação a uma bateria de uma banda de pop rock dos anos 80. Perde muito isso. Um grande disco, mas eu acho que como produto, o Samba Esquema Noise é melhor resolvido. Ele que é produzido pelo Miranda, junto com Charles Gavan. E os dois pegam a banda ali, que ainda era muito crua. O Mundo Livre demora um tempo para se tornar uma boa banda ao vivo, né? Acho que isso acontece com a entrada do Areia no baixo. Ali, uns 3 anos depois desse disco, 97, 98, quando eles gravam o Carnaval na Obra. Que pra mim é o melhor disco do Mundo Livre. Tem 4 produtores diferentes, é muito, muito bom. E ao vivo os caras subiram, mas nessa época era uma banda muito crua e o disco é um disco de estúdio. É um disco que tanto o Charles Gavan quanto o Miranda e, claro, os caras do Mundo Livre conseguiram chamar pessoas de áreas diferentes, de lugares diferentes para compor essa obra, que tinham quase todos os Titãs apareceram, a Malu Mader canta numa música, tem o Educá, tem o quase todo mundo do Banguela, Naná Vasconcelos, tinha uma lista de convidados, tem a Ciang, do Pus, muita gente de áreas diferentes e canções que até hoje são clássicos do Mundo Livre, né? Também entregam algumas referências deles. Então, Musa da Ilha Grande é imbatível, né? Puta música, apesar da letra ser um tanto stalker, né? Se você parar pra pensar. A primeira música, Mangue Beat, que tem essa frase de abertura, que é um dos melhores começos de discos brasileiros dos anos 90, que ele pergunta, sou eu um... Recife? Como é que é? Sou eu um transistor? Não, putz, como é que é, cara? Tem aqui a letra, vou falar aqui certinho. Sou eu um transistor, Recife é um circuito, o país é um chip, se a terra é um rádio, qual é a música? Mangue Beat. Tem a Bola do Jogo também, clássico. Saldo de Aratu, Rapaz do Bonezinho Preto, que é Rapaz do B Preto, que tem clássica referência também ao Jorge Ben, mas aí puxando mais pro Tábua de Esmeralda, que ele fala que isso não é só um bonezinho, é um tratado de estética aplicada. E tem letras com inspiração no R.D. Lang e também, quem mais? Ah, do livro 2455, Cela da Morte, de Carol Chessman. Grande álbum, vale a pena ir atrás. Se puder comprar o vinil, melhor ainda. Ó, eu tô chegando nos 20 minutos, vou chamar minha convidada de hoje, quem vai estrear o Climatias como espectadora é a Ananda Zambi, que manda ótimas dicas, depois eu faço um comentário breve sobre as dicas dela e encerro também falando um pouquinho sobre o Diga Lá e lembrando que hoje tem festa solo às 9 no twitch.tv/trabalhosujo. Fala, Ananda! Oi, Matias! Oi, quem tá vendo? Eu sou a Ananda, eu sou jornalista, espectadora do
Pri Matias. Eu trago uma dica de disco, de livro e de série. Não necessariamente nessa ordem. Vou primeiro falar do disco. Ele é antigo já, são coisas que já acabaram, que já foram lançadas há um tempo, né? Enfim, quero indicar o disco do Alvin Ed. Alvin. Ele era da banda Sex Pistols. E ele tem letras lindas. Ele, enfim, foi gravado por Marina Lima, Frejá, Capital Inicial. E ele tem letras maravilhosas. Ele, inclusive, ele gravou no CD dele a música Não Sei Dançar, né, que fez sucesso na voz da Marina. Né? E aí eu descobri nessa quarentena e fiquei apaixonada. Tá, uma dica. A dica de série é Merli. Tem na Netflix. É uma série que se passa em Barcelona, que é um professor de filosofia que dá aula para uma turma de ensino médio, só que ele tem métodos não tradicionais e todo episódio é sobre um filósofo e, tipo, acontecem coisas, né, naquele episódio que, enfim, meio que se aplica a teoria, alguma das teorias, né? Enfim, eu acho muito gostosinha de ver, e eu não gosto muito de episódios longos, mas essa é uma série que me prendeu muito, assim, são uns episódios de 50 minutos e são 3 temporadas. Assim, se passa no ensino médio, mas não acho nada, não é uma temática muito, não aborda uma temática muito juvenil, muito... Quer dizer, juvenil sim, mas não uma coisa infantilizada, sabe? Eu acho bem legal. Uma das minhas séries favoritas. Uma dica de livro é um livro que eu não terminei ainda, mas eu tô terminando. É Só Garotos, da Patti Smith. Que fala muito sobre que a história dela, né? Como ela começou nesse mundo das artes, assim, conta a história dela indo pra Nova York, como eu conheci o Robert Mapplethorpe, fotógrafo, né, artista plástico e tal, que foi um dos grandes parceiros dela, né, e, enfim, eu não terminei ainda, mas eu já tô no finalzinho e, enfim, é uma leitura muito boa também, que mostra o início da trajetória dela como artista, né? Como multiartista que é. Enfim, essas foram as minhas dicas. Beijão. Obrigado, Ananda. Viu? Nem doeu. Esse foi o primeiro comentário de espectador aqui no Climatias. Outros virão ainda durante a semana, sempre no susto, só vou anunciar em cima da hora. Comentários breves sobre os comentários da Ananda. Só Garotos, livrão. Merli é muito boa, muito, muito boa. Você não conhece, é exatamente isso que ela falou. É sobre colegial, mas não é nada juvenil. Tem o lado juvenil, inclusive tem um apelo juvenil. Se você tem adolescente em casa, acho que é uma boa para aplicar. E tem essa coisa também de fugir de série americana, inglesa, né? Tentar olhar para outros lugares. Né? Acho que é isso. Ah, sim, tinha coisa do Diga Lá. Eu vou continuar alimentando a playlist. Sugiro, inclusive, que você siga essa playlist, porque tem muita coisa que eu acho legal, tem muita coisa que eu acho legal que não tem legenda e que não funcionaria aqui, mas que o próprio YouTube gera a legenda em inglês, então dá para você acompanhar. Tem coisa que o tempo acaba excedendo, e eu acho que esse tipo de coisa também tem a ver com a troca que eu quero propor aqui. Muita gente esbarra com esse tipo de vídeo no seu dia a dia e pode sugerir. Sobre a troca, muita gente já comentou no YouTube sobre isso, mas eu preferia que vocês me mandassem um e-mail falando assim: Matias, tô dentro, vamos marcar esse papo. Acho que essa semana vai ser complicado marcar, mas para a semana que vem a gente pode marcar essa videoconferência. A gente tira uma hora ali para conversar sobre vários assuntos e ver como é que a gente pode trabalhar junto, mas uma das coisas que eu sugiro é justamente isso, vocês me indicarem coisas que eu posso colaborar especificamente. Vídeos pro Diga Lá, que eu tô tirando aqui
a partir dessa edição. Não tem mais vídeos, então não corro risco mais de infringir direitos autorais, que é uma tranquilidade para o meu lado. E assim encerro mais o Climatias, quase 25 minutos, 25 minutos agora. E é isso. Amanhã tudo de novo. Bom dia.